lugar. Seus filhos passando fome de uma grande família. E a necessidade pede. Você põe na mira pessoas que não tem nada a ver com seu cotidiano de vida normal. Lá se foi um dia, nasce o outro então. É CNJ como sempre visa tudo. Um homem decadente parado em meio ao tempo. Tem um propósito de progresso, consigo mesmo. Está só, você está só. Odiado pela maioria das pessoas. A mente pequena queimando por dentro, queima, queima. Eu lamento, ha! Só que não te entendo. Você anda tomando várias atitudes que não convém. E desde então, o seu cotidiano de vida é normal. Se tu lutas, tu conquista, é tipo assim. Se tu lutas, tu conquista, é tipo essas. Se tu lutas, tu conquistas, vai vendo. Povo brasileiro, sofredor, bom exemplo. Se tu lutas, tu conquista, é tipo assim. Se tu lutas, tu conquista, é tipo essas. Vai, vai, vai. Se tu lutas, tu conquistas, vai vendo. Povo brasileiro, sofredor, bom exemplo.